Olá pessoal, eu sou a Morgana Guimarães, sou da Seleção Brasileira de Ginástica Rítmica e estou aqui para apresentar para vocês sobre a nossa estrutura e o nosso esporte. Vem comigo! A ginástica rítmica é composta por 5 aparelhos. Com eles, nós formamos as danças e as belezas que nós apresentamos para você. Pessoal, essa é a Camila, minha treinadora. Camila, qual a importância dessa estrutura para o nosso esporte de alto rendimento? Bom, a estrutura é essencial. A gente tem aqui uma seleção brasileira de conjunto, é uma seleção permanente, onde tem 11 ginastas que treinam ao mesmo tempo e moram em Aracaju. Então a gente tem aqui o ginásio, a estrutura do tapete, a estrutura de apartamentos, de van, né, que fica à disposição das garotas. Então assim elas podem se dedicar 100% para a ginástica rítmica e trazer aí muitas medalhas para o nosso país. E a gente agradece ao Ministério do Esporte, porque sem eles não seria possível. Jéssica, qual é a expectativa para as Olimpíadas? Então, são as melhores possíveis. A gente está treinando bastante, se dedicando muito. E vamos contar com a torcida para dar aquele apoio maior para a gente. Espero que tenham gostado e vamos para cima, Rio 2016.